É, pessoal, esses são os caras da justiça do nosso país, né? São eles. Os caras há muito tempo vêm tirando o direito do povo e dando direito a quem não presta, mano. Eles vêm livrando a barra de quem não presta. Tem muitos exemplos, né? A Lava Jato, o Barbudinho, que por causa de um CEP eles mudaram para se tornar o Barbudinho aí elegível de novo, né? E aí colocaram o Barbudinho lá de novo. Muita gente fala que foram eles que colocaram. E aí, vocês concordam? Foram eles que colocaram o Barbudinho lá de novo? Ou foi as pessoas? É. Pessoas essa que por onde ele vão, por onde ele vai, todo mundo xinga ele, do que vocês viram aí no vídeo anterior, né? Mula, malão, seu lugar é malamão, né? Esse foi o povo que colocou ele lá? Estranho, né? Muito estranho esse negócio aí. Mas infelizmente, quem manda é só quem tem, né? Se você não tem a ferpa, você não tem o poder da voz. Para você ter o poder da voz, tem que ter a ferpa, né? E aí eles viram entrelaçado, né? Ó, todo mundo amarradinho, né? Um na mão do outro. Quando acorda, tá um na mão do outro, sem poder se desgarrar, e sempre acaba dando mal para o povo. É sempre o povo que paga essa conta, é sempre o povo que se lasca. Vamos ler essa matéria aí do Terra Brasil. Protesto contra Milei na Argentina tem adesão menor que o esperado. Gente, não tinha que ter adesão, gente. O país foi entregue com mais de 100% de inflação. Mano, como que as pessoas estão imbecilizadas? Como que é? Como que tem? Não era para ter mínima, não era para ter nada. Na verdade, o candidato rival a ele não era para ter ninguém apertado o botão pro cara, mano. Olha como que a humanidade chegou no nível hard de imbecilidade. Os caras ainda acreditavam que o ministro da economia iria, o ministro da economia de um país quebrado, iria ganhar para melhorar a economia. Gente, quase a metade da população votou nesse cara aí. Não, eu sinceramente não consigo entender. Mas é aquela história, né? Dá alguma coisinha, joga uma coisinha na mão do povo, que o povo dá uma moralzinha pra você.